aqui é o campus da UFV e aqui é uma lagoa. É a segunda lagoa, né, do campus. Tem uma primeira lá na frente, esta, que é a segunda. Tem uma terceira lá atrás. Aquela... Ah. Maravilhoso. Eu tô sem notebook, sem cartão de memória, sem pendrive. Vou ver o que eu vou conseguir fazer aqui, né? Que eu tô sem nada disso. Mas o que der pra me mostrar pra vocês, eu vou mostrar. Beijão, até o próximo vídeo e tchau, tchau.